O novo álbum da Beyoncé tá um luxo, eu recomendo ouvir do início ao fim, mas essas são as três músicas que você precisa conhecer e no final eu vou te contar a nota que a gente deu. O fio condutor de Cowboy Carter, esse novo disco dela, é a música country, o sertanejo americano e a cultura cowboy dos Estados Unidos. E aqui, a Bey regrava um clássico desse universo, a música Jolene, lançada originalmente pela Dolly Parton em 1973. A letra original mostra uma mulher desesperada implorando pra essa tal Jolene não levar o marido dela. Mas na nova versão, a Bey sai da coitadolândia, adota um tom ameaçador e avisa pra Jolene que ela não vai querer entrar nessa briga. Uma recriação muito mais adaptada aos nossos tempos. E se a Bey trabalha muito bem os velhos hinos do country, ela também cria novos. Two Most Wanted é um modão romântico dos bons, com uma melodia suave, mais sedutora, e a participação da Miley Cyrus, outra artista que flerta com country. As vozes das duas cantoras se entrelaçam perfeitamente nessa que já é uma das faixas preferidas dos fãs. Tem sertanejo, mas também tem funk. Em Spaghetti, a Beyoncé dá uma escapada do country e inclui as batidas de uma música carioca chamada Aquecimento das Danadas. Aqui ela mescla a referência do funk com o flow do rap e o resultado mostra como a Beyoncé sobrepõe e transita entre os gêneros de forma criativa, sem perder a identidade. Cowboy Carter é longo demais? Talvez. Das 27 músicas, algumas passam despercebidas e poderiam muito bem ser cortadas, sem grande prejuízo pro conceito. Ainda assim, é um grande álbum com melodias apaixonantes e a voz impecável de uma artista que há anos se mantém muito acima da média na música ultra pop internacional. Nota 9 de 10.